Quase pronto aí o secador de frutas. Passei uma demão de seladura para madeira, para depois pintar com de tinta branca. Aqui um filme especial para estufa, certo? Terminar a tampa dela. O interior é isolado com isopor e o isopor revestido com lona preta comum, né? Para absorver o calor. É isso aí. Aqui é o suportezinho dela, onde a gente vai fazer a regulagem do ângulo conforme as estações do ano. Quase pronto.